E aí pessoal, beleza? Tamo de volta mais um vídeo. Enio, vamos tirar uma dúvida do nosso amigo Eric. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Eletrônicos LF, eletrônicos em geral. O que você procura, você acha aqui. Link na descrição do vídeo. Olá, você poderia me ajudar? Quando vou finalizar o cadastro no app da Enio, aparece qual é o e-mail cadastrado no nosso sistema. Então vamos lá, o e-mail pode estar cadastrado no sistema, né? Eu vou acessar no meu, eu vou entrar na configurações para você dar uma olhada aonde está cadastrado o e-mail, né? Pode ter sido você ou outra pessoa ter cadastrado o e-mail. Por esse jeito você não vai ter acesso, mas eu vou mostrar onde que está para você entender qual que é o e-mail, ok? Clica aqui no Gmail, que já vai entrar na conta da minha mãe. Já com acesso na conta da mãe, vem aqui nos três skins do lado esquerdo, superior, perfil. Deixa eu subir a tela. Aqui está o e-mail cadastrado na conta da minha mãe, o Eric. Alguém deve ter cadastrado, ou você mesmo, quando fez o cadastro, você colocou o e-mail. Então, na hora que você for digitar, a Enio vai fazer uma pergunta para você poder ter o acesso. Ou o número de telefone fixo, ou o número de celular, ou um e-mail. E é esse e-mail que está cadastrado lá. Se você não está conseguindo ter acesso por esse e-mail, eu recomendo de antes de você digitar o CPF e o número da instalação, você colocar o e-mail. Você colocando o e-mail, ele vai pedir o número da instalação e do CPF. Após isso, você tenta fazer a troca, ok? Se ele falar que não é esse, você tenta fazer a troca de e-mail para você ter acesso à conta, ok? Beleza? Aí fica a dica: se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui!